Vamos lá, vamos começar mais uma aula bem didática, bem focada para você conhecer sim o mundo dos negócios imobiliários, para você conhecer de fato como funciona o direito imobiliário, o direito civil, que é sim muito importante para que possamos aí fazer bons negócios. Você quando lida com o direito imobiliário, com o mundo das transações dos negócios imobiliários, nós temos obrigações com os nossos clientes e essas obrigações vão além da simpatia, da educação, são obrigações pelo fato de ter conhecimento. Nós temos que ter conhecimento para ajudar o nosso cliente e conduzir a transação da forma mais adequada possível. Hoje eu quero trazer para você aqui um assunto muito importante, que é o uso capião, tipos, principais requisitos, espécies, mas eu quero também falar com você sobre a adjudicação compulsória, porque já tem gente fazendo confusão, falando bobagem. Eu sempre falo que o YouTube está muito poluído. O YouTube, todo mundo liga uma câmera e grava, não sou contra isso, acho que a gente tem que fazer o que quer, se sente bem. As pessoas vendem as coisas no YouTube, mas está muito poluído, tem muita gente falando besteira, tem pessoas explicando uma coisa que nunca fez, dando aula de algo que nunca exerceu, nunca discutiu, nunca estudou, e eu estou vendo cada vez mais vídeos, aulas, explicações erradas, equivocadas. Então, cuidado, hein? Você que é leigo, você que assiste qualquer coisa no YouTube, siga um professor da sua confiança, um autor, um programa, um conselho de classe, igual o Cresce, né? Com vários programas interessantes, como a Quarta Nobre, Cresce Esclarece, porque é diferente. Existe uma preocupação com o conteúdo. Existe aí todo um respaldo por trás, né? De procurar alguém que entenda daquele determinado assunto, alguém que tenha responsabilidade diante de suas explicações. Porque o YouTube está muito poluído, hein, gente? Quem estuda para concurso público, quem estuda para prática, né? O que for, se você bobear, você aprende errado e você acaba se dando muito mal, hein? Eu falo brincando, mas é uma realidade. Um cliente aqui no escritório, ele digitou no YouTube como instalar porcelanato, revestimento na parede. Ele assistiu umas duas, três aulas, depois de três semanas, hein? Caiu tudo. Então, precisa tomar cuidado, tá? Então, fique esperto aí, porque ligar uma câmera e sair falando groselha é fácil. Quero ver entender do assunto. Quero ver ser estudioso do assunto. Então tem muita gente falando bobagem no YouTube. Vamos juntos aqui, olha só. Quando nós falamos de uso capião, o que eu preciso saber? O uso capião é a forma originária de adquirir propriedade. E quando eu falo da forma originária, nós vamos trabalhar com três procedimentos: judicial, extrajudicial e administrativo. Judicial é uma ação judicial de uso capião, uma ação que eu vou buscar a regularização do imóvel através de uma medida judicial. O procedimento extrajudicial, eu vou fazer uma escritura pública e vou requerer no cartório o registro, a abertura de uma nova matrícula, o registro dessa escritura pública com efeitos originários. E existe o terceiro procedimento de uso capião, que nada mais é que fazer aí o uso capião através da REURB. Eu faço um requerimento ao município e protocolo na prefeitura, na comissão de regularização fundiária, pedindo que a comissão regularize meu imóvel. Como que a comissão vai fazer? A comissão de regularização fundiária, que tem que ser instituída na prefeitura, ou deveria, se julgar que realmente é caso de regularização fundiária, em regra, teria ou deve fazer aí uma certidão de regularização fundiária. Então, eu vou pegar essa certidão de regularização fundiária e vou fazer o registro no cartório de imóveis. Então, essa é a ideia quando eu consigo sucesso no procedimento de regularização fundiária. Regularização fundiária, REURB. Então, nós temos três procedimentos de uso capião. Veja que para fazer uso capião, nós temos que ter, pelo menos, três requisitos, três pressupostos. Posse, e aí eu quero explicar um pouquinho sobre essa posse. Ela pode ser direta, indireta ou alternada, hein? Direta, eu moro no imóvel, tenho um comércio no imóvel, uma empresa. Indireta, eu alugo e empresto. E mesmo assim, eu posso fazer, sim, o uso do uso capião. Porque, na verdade, a posse indireta é uma posse também. Então, se eu emprestei ou aluguei como locador, eu posso fazer uso capião. E também existe a possibilidade da posse alternada. O que é a posse alternada? Então, eu mantenho o imóvel fechado,
Mas eu sou o responsável pelo imóvel. Eu faço manutenções, eu faço benfeitorias, ou seja, o imóvel é de minha posse. Eu posso fazer os capião também. Então, ponto importante. Lembrando que a posse, em regra, precisa ter 5 anos, 10 anos, 15 anos. Mas nós temos alguns institutos importantes, como soma da posse, posse complementar no decorrer do processo. O que é essa soma da posse? A soma da posse é eu posso fazer os capião no meu nome, utilizando, usufruindo da posse dos meus pais. Isso seria a soma da posse originária. Eu posso usufruir também da soma da posse derivada. A soma da posse derivada, eu compro a posse de alguém. Então eu compro através de um contrato chamado de cessão de direitos possessórios e afins. Esse contrato tem que ter uma cláusula de soma de posse. Isso é permitido, não é ilegal, não é crime, não tem nada de errado. Quero trazer para você também algo muito importante. Quando nós falamos aqui de posse, é um requisito. Tem que ter posse. A posse complementar é aquela posse que eu vou usufruir da ação de usucapião e no decorrer da ação, esse período, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos, vai ser somado ao meu usucapião. Eu não vou perder essa posse durante o decorrer da ação. Então também é um tema muito importante. Quando nós falamos aqui de usucapião, eu quero trazer para você que nós temos 36 espécies, 36 modalidades, hein? Não pode esquecer. Voltando aos requisitos aqui, voltando aos pressupostos do usucapião. O primeiro é posse. Eu não necessariamente tenho que ter 10 anos de posse, 15 anos de posse, 5 anos de posse, porque eu posso usufruir da posse complementar, aquela no decorrer do processo, ou posso usufruir também da posse chamada posse somada, ou soma de posse, que pode ser originária ou derivada. Então você já está craque nesse assunto. Professor Júlio, eu posso com 2 dias de posse fazer os capião? A resposta é sim. 1 ano, 2 anos, 3 anos, 1 mês, sim. Por que sim? Porque se eu comprei a posse de alguém através de cessão de direitos possessórios e afins, pronto, eu estou apto a fazer uso capião porque eu cumpri o requisito posse, mesmo que somado. Isso aparece no enunciado 494 da 5ª Jornada de Direito Civil e também dentro do Código Civil. Então, é algo tipificado, tá? Não é algo jurisprudencial. É tipificado, existe de fato, não existe nenhuma proibição, vedação em relação a isso. Quero trazer para você também, isso é muito importante, quando nós falamos de posse, então você sabe que ela pode ser completada, suplementada, existem vários institutos que eu posso usar. Mas eu quero trazer para você algo muito interessante também, o segundo pressuposto do usucapião. E esse segundo pressuposto, eu estou falando sim do animus domini. Animus domini. Professor Júlio, o que é animus domini? Animus domini, eu estou falando da alma de dono. Animus domini, alma de dono. Quando nós falamos de animus domini ou animus dominis, alma de dono, eu tenho que me sentir dono para fazer o usucapião. Eu, na minha cabeça, eu sou dono. Para as pessoas, de forma notória, eu sou proprietário. Não sou, só tenho a posse. Mas esse requisito é necessário também. E o terceiro requisito, pressuposto, o pressuposto material, que também não pode faltar, é a posse mansa pacífica. É claro que a posse tem que ser interrupta, mas a posse tem que ser mansa e pacífica. E mansa e pacífica quer dizer o quê? Que eu não fui processado e nem processei, não existe litígio, briga em relação ao imóvel. Mas cuidado, hein? Notificação, boletim de ocorrência, alegações verbais, ações em andamento de outros gêneros, ações petitórias e possessórias sem o trânsito julgado, não vão gerar a inépcia, né, da posse mansa pacífica. Eu só deixo de ter a posse mansa pacífica a partir do momento que eu perdi a ação. Ocorreu transjulgado, não está em grau de recurso. Então, fique atento em relação a isso. Tá? Importante a gente discutir, importante falar sobre isso. Então, usucapião é a forma originária. Nós temos duas formas de adquirir propriedade no Brasil. A originária, eu trago como um grande exemplo, o usucapião, e existe a forma derivada também. Vamos lá. Eu quero entrar num ponto agora muito importante, a adjudicação compulsória. A ação de adjudicação compulsória sempre existiu. O grande objetivo dessa ação é sim fazer com que o vendedor transfira para mim, comprador, uma vez que eu paguei, eu tenho um recibo. Infelizmente, muitos vendedores, após a venda do imóvel, ficam se negando a transferir, somem, desaparecem, eu não consigo transferir o imóvel para mim, então eu faço a ação de adjudicação compulsória. Surge de 15 anos para cá a figura da adjudicação compulsória inversa. O que é essa adjudicação compulsória inversa? Pode o vendedor fazer essa ação contra o comprador. Então o vendedor pode ser parte legítima ativa, pode ser autor dessa ação. Então surge no cenário a adjudicação compulsória inversa. Mas a grande novidade desse ano é a adjudicação compulsória extrajudicial.
ação de indicação compulsória extrajudicial ela surge com a Lei 14.382, de 2022, que trouxe grandes novidades no campo registral. Além da possibilidade de alteração extrajudicial do nome civil, que não é bem assim, eu já expliquei inclusive num bate-papo essa semana, ela trouxe a inovação da adjudicação compulsória extrajudicial. Quando nós falamos da adjudicação compulsória extrajudicial, é forma derivada, então existe recolhimento de tributos. Atualmente, nós temos a previsão legal no 216B da Lei de Registros Públicos, que é a Lei 6.015. Para que você possa compreender o que significa adjudicar compulsoriamente o bem, imagine que João adquire de Antônio um apartamento na Avenida Paulista, mediante compromisso de promessa de compra e venda, tá? Promessa de compra e venda firmada sem cláusula de arrependimento. E, diante disso, e devidamente registrada no cartório, foi feita a averbação no cartório de imóveis competente, mesmo com o pagamento das prestações acordadas, o promitente vendedor se recusa a outorgar a escritura pública definitiva em favor de João. Nesse caso, a promessa de compra e venda firmada entre João e Antônio gera um direito real à aquisição da propriedade, cujo caráter é erga omnes, é para todos. Nesse instante, gente, presta atenção nisso que é importante, o direito do promissário comprador alcança terceiros estranhos à relação contratual. E desse modo, João pode reivindicar de quem quer que seja, a propriedade em relação ao apartamento. O que eu trago para você? Agora vamos imaginar a situação que essa promessa de compra e venda não foi submetida a registro. João ainda poderá mesmo assim perseguir o direito de propriedade? A pergunta que eu faço para você. A resposta é sim. A resposta é sim, por quê? Pois o registro só é necessário para a proteção perante terceiros. Em outras palavras, gente, eu quero trazer para você que a sua formalização para a produção de efeitos materiais decorrentes da relação obrigacional entre os contratantes, de fato originários, é dispensável. Nesse sentido, o enunciado da súmula 239 do Superior Tribunal de Justiça, o direito à adjudicação compulsória não se condiciona ao registro do compromisso de compra e venda no cartório de imóveis. Então, eu posso fazer a ação de adjudicação compulsória ou adjudicação compulsória extrajudicial, mesmo sem ter a averbação do compromisso de compra e venda no cartório de imóveis. Já tem súmula falando sobre esse assunto. Nos dois exemplos que eu trouxe para você, com ou sem registro, e o termo correto é averbação do compromisso de compra e venda, o compromisso de compra e venda de imóvel confere ao adquirente o chamado denominado direito de sequela, né? Que se traduz na possibilidade de o comprador exigir ao vendedor, após a quitação do valor ajustado, a outorga da escritura pública definitiva pela adjudicação compulsória. Por isso nós usamos, gente, a adjudicação compulsória e não utilizamos a ação de obrigação de fazer. Porque a ação de obrigação de fazer, nós vamos, na verdade, fazer com que o sujeito seja obrigado a transferir, sob pena de multa, mas não vai resolver a situação. A ação de adjudicação compulsória, ela resolve em regra, porque o judiciário vai expedir uma carta de adjudicação e eu consigo transferir, tá? Então, fique atento em relação a isso, hein? Cuidado, a ação de adjudicação compulsória, tem muito advogado, eu ensino meus alunos, nos meus livros eu explico isso também, muito advogado, tudo é adjudicação compulsória, cuidado, hein? Quando existe a possibilidade de fazer usucapião, talvez a melhor alternativa seja usucapião, porque a adjudicação compulsória é traiçoeira, porque você pode ganhar quando faz judicial e não levar, não conseguir registrar, tá bom? Então, fica tranquilo em relação a isso, porque se você perceber que o seu cliente tem aí todos os pressupostos, eu, na verdade, vou usufruir sempre do usucapião. Então, muito importante isso, bater um papo sobre isso, tá bom? Vamos lá, atenção aqui, eu peço a você muita atenção. Então, estamos falando de direito de sequela, tá? Que se traduz na possibilidade de um comprador exigir do vendedor, após a quitação do valor ajustado, a outorga da escritura definitiva pela adjudicação compulsória. Esse procedimento eram imprescindíveis o preenchimento dos pressupostos, chamados pressupostos processuais genéricos, além dos especiais, juntada do instrumento particular de compra e venda, a prova do inadimplemento integral do preço e também a prova da recusa do vendedor na outorga da escritura pública definitiva. A finalidade da ação judicial de adjudicação compulsória, tanto na forma pura ou inversa que eu expliquei para você, era suprir a vontade da declaração pelo contratante, obtendo sim uma ordem judicial, que é a carta de adjudicação, sentença de natureza constitutiva, com efeitos equivalentes para que deve ser levada após o transjulgado,
pode e deve ser levado ao cartório de imóveis competente para que seja feito o registro. Em suma, né, em resumo, é isso. A adjudicação substitui a recusa do promitente vendedor ou a existência de outros óbices, outras falhas, outros problemas inevitáveis à transferência do imóvel. Trago como exemplo também o falecimento do vendedor sem a outorga da escritura definitiva, ou também a sua não localização. É um exemplo claro de adjudicação compulsória. Eu quero trabalhar com você também, eu vou ressaltar aqui, que por se tratar de um direito protestativo, que não se exige ou não se extingue pelo uso, né, que é o termo correto, direito protestativo não se extingue pelo uso, não há prazo decadencial para a propositura da ação. Então, um ponto importante, não há prazo decadencial para a propositura da ação, porque é um direito protestativo. Então, não vai se extinguir em virtude da falta de uso. Eu trago para você, de toda forma, a orientação jurídica a mais adequada seria que propor a demanda tão logo, né, ao comprador efetue o pagamento integral do preço, nesse momento, com a adjudicação compulsória extrajudicial, que falta regulamentação, acredito que vamos ter em breve regulamentações para empurrar o uso, a aplicabilidade, agora vale a pena analisar se é caso de extrajudicial. Como vale a pena analisar, antes de tudo, se é caso de uso capião. Então, importante trazer essa informação. Agora, sem prejuízo da via jurisdicional, nós temos a possibilidade de utilizar a adjudicação compulsória extrajudicial. Lembrando que não é pré-requisito, eu não preciso fazer a adjudicação compulsória extrajudicial para depois fazer judicial. Não é pré-requisito, hein? Então fica muito bem explicado isso. Então, não sou obrigado. A nova lei, gente, confere a legitimidade para o pedido administrativo. Eu não gosto muito desse nome administrativo. Administrativo dá a entender que eu estou usando os entes federativos. E não é verdade, eu estou usando o cartório. Então o nome correto seria extrajudicial, mas alguns chamam de administrativo. A nova lei, então, ela confere a legitimidade para o pedido administrativo, ou extrajudicial, com o nome mais adequado, aos sucessores e o promitente vendedor. Pode parecer estranho, mas há interesse do vendedor em transferir a propriedade, especialmente no caso de falecimento do comprador, e para que possa afastar eventual responsabilidade pelo pagamento de tributos incidentes sobre o imóvel, né? Então, isso é importante. No âmbito da jurisprudência, jamais se admitiu essa possibilidade, ou seja, na prática, somente se considera como legitimado, ativo, para ação judicial promitente comprador, a jurisprudência justifica que esse posicionamento ocorreu a partir da inexistência da previsão legal que autorizasse a extensão da atividade ativa para um promitente vendedor. Isso lá no artigo 1417 até o 1418, lembrando que a jurisprudência esclarece que sim, é possível a adjudicação compulsória inversa, e nós já temos isso, esse cenário é bem construtivo nesse sentido. A eventual regularização da titularidade do domínio, gente, pelo vendedor, deverá ser buscada mediante ação de obrigação de fazer quando eu não quero o empurrão do Poder Judiciário. Eu já falei aqui que a grande diferença da adjudicação compulsória para a obrigação de fazer é que a obrigação de fazer tem limites. A adjudicação compulsória é uma ação de obrigação de fazer turbinada, porque mais que obrigar o outro a transferir, ela vai resolver através, sim, de uma carta de adjudicação. Então é muito interessante isso. De acordo com o artigo 216B da Lei de Registros Públicos, que é a Lei 6.015, que foi inserido pela Lei 14.382, o pedido administrativo extrajudicial deverá ser instruído com os seguintes documentos, hein? Instrumento de promessa de compra e venda, cessão de direitos, de qual seja qual for, cessão de direitos sucessórios, tem que ter esse contrato. Tem que ter a prova na adimplência, né? A prova que eu paguei, os recibos que eu paguei, então a prova do inadimplimento, não na adimplência não é caso de adjudicação. Também é importante também, nesse cenário, eu fazer o recolhimento da transmissão, o ITBI, eu preciso provar. Outro ponto importante, hein? Eu preciso da procuração com poderes específicos, e a adjudicação compulsória extrajudicial não exige escritura pública igual os capiões extrajudicial, não exige para que eu consiga fazer o devido registro. Isso aparece aonde? No próprio conceito da adjudicação compulsória extrajudicial, na própria lei. Não exige a obrigatoriedade de eu fazer uma escritura pública no tabelião de notas, como acontece no escapião. Eu vou fazer via requerimento diretamente ao cartório, tá? Então, importante. Então, nós temos duas formas de regularizar imóveis, a forma originária e a forma derivada. A adjudicação compulsória seria a forma derivada, ela é a forma derivada, e o escapião a forma originária. Eu quero convidar a todos que estão assistindo aqui, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações, isso é muito importante. Todas as aulas novas, né,
você vai ser avisado. Então, se inscreva tanto no meu canal do YouTube, Professor Júlio César Santos, como no canal do Cresce. Se inscreva para que você possa acompanhar um conteúdo de qualidade, um conteúdo que tem responsabilidade. Quem está aqui gosta do que faz, entende, né? São professores, são doutrinadores, são profissionais da área. Então, cuidado aí com as informações que você acha na internet. Muita gente vendendo um serviço que não sabe fazer. Isso é perigoso, hein? Eu acho que virou bagunça o YouTube. Até para achar uma música que a gente gosta, você digita, aparece um monte de coisa, música cortada no meio. Como tá ruim de usar o YouTube? Estragaram o YouTube, né, gente? Tá louco. Com muito carinho. Eu quero convidar você a fazer minha pós-graduação, quem tiver interesse. Tem muitos corretores fazendo, muitos advogados, advogadas. Você entra lá no site www.portaleso.com.br. Eu sou coordenador de 27 pós-graduações, mas por que eu indico essa? Porque é online, eu consigo lecionar ao Brasil todo, e o valor, né, 980 centavos, um valor muito legal, parcelado. Então eu acho que o conhecimento não pode ser caro, não pode ser oneroso, todo mundo tem que ter o direito de estudar, se especializar, para poder ajudar seus clientes. Então eu convido você, sou coordenador e professor titular do curso, e convido você a fazer a minha pós, tanto direito civil, direito imobiliário, como também tem a pós direito registral notarial, com ênfase em regularização de imóveis e advocacia extrajudicial. São as três pós que eu coordeno, sou coordenador acadêmico do curso, coordenador pedagógico, mas sou coordenador acadêmico dessas três pós-graduações. Você que se interessa pelo assunto, leia meus livros também, Direito Imobiliário de AZ, Direito Civil, Manual Doutrinário e Jurisprudencial, Advogado Imobiliário de Sucesso, tem o meu Vademeco, tem também o meu Dicionário Jurídico, então tudo à sua disposição para você ler, para você estudar. Quem quiser entrar em contato comigo, tem um WhatsApp do escritório, é o 011, e o WhatsApp é o 97685-3891, WhatsApp do escritório, WhatsApp profissional. E o telefone fixo, o 2061-5649, DD11 também pode entrar em contato, tá bom? Você quer participar das lives, tirando dúvidas, eu sempre faço as lives ao vivo também, fique atento, se inscreva no canal para que você possa ter acesso, tá bom? Lembrando que eu termino a aula aqui, eu começo lá no meu canal do YouTube também um bate-papo com o professor Júlio. Eu sempre trago uma pessoa do mundo jurídico, uma pessoa das transações do mercado imobiliário, e hoje nós teremos um bate-papo muito legal sobre tabelião de notas, tá bom? Então eu espero você com muito carinho também. Vamos lá, tem dúvidas hoje? Vamos ver se apareceu as dúvidas aqui. Tem sempre os alunos fiéis, né? Depois vão falar que é sorte. Sorte nada, é disciplina. Monique Cruz, quero desejar a você muita paz, muita saúde, parabéns por você ser estudiosa, viu? É assim mesmo, é isso aí. Conhecimento ninguém tira de você. A Monique Cruz, que é aqui a nossa aluna, sempre está assistindo, acompanhando, fazendo perguntas, participativa mesmo. Em uma compra, quem paga o IPTU e condomínio atrasado? Na verdade, o IPTU e condomínio atrasado é de obrigação do vendedor. Salvo exceção se for pactuado que o comprador vai pagar isso porque foi incluído no negócio. Talvez um desconto no valor do imóvel, alguma coisa nesse sentido. Em regra, é sempre o vendedor, o proprietário. Ele que é o responsável, ele que pode ser executado por essas dívidas, né? Cobrado por essas dívidas. Então, em regra, sim, é o vendedor que é o proprietário. O comprador só vai pagar isso se for acordado entre as partes de forma consensual. Tá bom, Monique? Sempre perguntas boas, hein? A Monique Cruz também pergunta: uso o capião ou adjudicação compulsória? Qual a melhor e a mais em conta? Sem dúvida nenhuma, com muita propriedade no assunto, o uso capião, quando o nosso cliente tem a possibilidade de fazer o uso capião, é a melhor solução. Menos oneroso e a chance de ter sucesso é muito grande, porque o cartório dificilmente vai se negar a abrir uma matrícula nova, a registrar a sentença do uso capião. A adjudicação compulsória, o que a gente vê por aí, o que eu vejo dos vários alunos meus, que não consegue, ganha a ação e não consegue registrar. Ou faz um requerimento no cartório, o cartório fala que a lei é nova, que ainda não estudaram. Então, precisa tomar cuidado com isso, viu? Fica a dica aí. Tá bom, Monique? Ótima pergunta. Olha o Jairo aqui, ó. Bom dia, professor. Eu moro há 18 anos em uma fazenda. Quais são os meus direitos? Muito obrigado. Você tem direito de fazer uso capião de 36 espécies, 18 anos de posse. Você poderia fazer o uso capião extraordinário, judicial ou extrajudicial, utilizando o artigo 1238 do Código Civil, mais o enunciado 492. Se existe algum risco de iminência de litígio, você pode aplicar ainda a súmula 237 do Supremo, tá bom? Legal. Bacana, né, gente? Então, mais uma aula com muito carinho. Eu espero você quarta-feira ao vivo. E agora, você que está assistindo aqui, a Monique, todos, migra lá para o meu canal no YouTube, Professor Júlio César Santos, que 10h47 nós vamos iniciar um bate-papo sobre
tabelião de notas, os serviços, né, as atribuições do tabelião de notas, tá bom? Toda quarta-feira, na parte da manhã, o professor reservou para poder ficar com você aqui no Cresce, já há muitos anos, e também no meu canal do YouTube, para tratar também de alguns assuntos específicos, normalmente dando continuidade até aos assuntos do Cresce. Fiz isso porque é uma forma da gente poder ensinar, dar aula de forma gratuita e ajudar as pessoas, tá bom? Com muito carinho. Muito obrigado a todos, ótimo dia e um bom término de semana, tem alguns dias aí na frente. Curta a Copa aí. Tchau! Perfeito, Ju. Carol, obrigado. Felipe, obrigado. Qualquer coisa eu tô aqui, tá bom? Força aí, Fê, vai dar tudo certo. Quarta-feira é o dia mais puxado mesmo. Chega em casa e dorme. Canseira. Tá mutado, Felipe. Tchau, Fê. O único que vai infartar é o Cigna. Tchau. Tá acompanhando a Copa, né, Fê? Hoje tem jogo bom, hein? Oi. Tchau. Tchau, tchau. E deixa eu dar atenção aqui pro pessoal do meu canal. O Luiz Antônio Finger. Bom dia, professor. Bom dia a todos. É possível haver matrícula sem haver escritura? Não. Na verdade, quando nós falamos de matrícula, na verdade a escritura é o tabelião de notas que faz. Eu preciso da escritura pública para conseguir fazer com que eu cumpra o procedimento e consiga transferir a matrícula para o meu nome. Então, a escritura pública, ela é um meio para que eu consiga ter a matrícula. É possível ter matrícula sem ter escritura pública? Se for uma transação convencional, compra e venda de imóvel regular, não. Agora eu posso conseguir ter a matrícula sem escritura pública através do escapião judicial. Então seria uma forma. Ou adicação compulsória extrajudicial ou judicial, tá bom? E o Valúzia, a Valúzia aqui, Pacheco. Bom dia, professor. Sou nova no canal, seja bem-vinda. Toda quarta-feira estou aqui ao vivo, tá bom? Curta as aulas, tem muita aula, muito conteúdo bom de direito civil, processo civil, direito imobiliário para você, com muito carinho. Muito obrigado a todos. 10h47, nós vamos iniciar então ao vivo a live para falar sobre tabelião de notas, os serviços, atribuições. E eu conto com você, a Valúzia, e conto com o Luiz Antônio também, tá bom? Então daqui a pouquinho, vamos tomar um cafezinho e a gente volta já. Beijão para vocês, fiquem com Deus.